Um foguete da Blue Origin será lançado amanhã da base da empresa no oeste do Texas. Ele vai carregar um sensor de alunissagem que está sendo desenvolvido para a missão Artemis da NASA. O sensor será a primeira carga da empresa a ir ao espaço, montada no exterior do foguete New Glenn, em vez de protegida dentro de uma cápsula. A NASA vai usar o voo para testar um sistema de cultivo de plantas aquáticas que poderão suplementar a dieta dos astronautas em missões de longa duração e um novo sistema de refrigeração para componentes eletrônicos de espaçonaves. Se tudo ocorrer conforme programado, a missão da Blue Origin vai bater um recorde. Será a sétima vez que o foguete será reusado. A decolagem está programada para as 12 horas pelo horário de Brasília. A missão inteira, incluindo retorno e pouso do foguete, deve durar cerca de 12 minutos.